E aí, galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Crazy. E bom, galera, dessa vez aqui trazendo mais um vídeo pro canal. E no vídeo de hoje, galera, eu tô trazendo aqui, depois de muitos pedidos, a addon Anime Universe V1.75. Galera, uma addon bem da hora, uma addon bem legal com vários animes. E antes de começar o vídeo, eu vim pedir alguns favores pra vocês, que é, assista o vídeo até o final, comente tudo o que aconteceu no vídeo, pode flodar de comentários, que isso vai me ajudar pra caramba. E se você não for inscrito, se inscreve-se no canal e ativa o sininho, certo? Que isso também ajuda demais o nosso trabalho pra gente chegar a 10 mil inscritos hoje. Falta apenas 30 nesse exato momento que eu tô gravando. E se quiser falar comigo, meu WhatsApp, minhas redes sociais, tá tudo aparecendo aí na tela. Galera, teve um problema que o Minecraft atualizou sem querer, o meu original e atualizou. E a minha versão tá muito bugada pra addon. Tipo, tá muito bugada pra addon. Então, se você for atualizar seu Minecraft, não atualiza. Recomendo não atualizar. E eu não sei como voltar a versão, galera. Realmente eu não sei como voltar a versão. Mas esse addon é muito top, é muito top. Então, vou pedir desculpa por ter alguns bugs, beleza? Mas ó, é uma addon muito top, porque começa com Dragon Ball, Nanatsu no Taizai. Esse daqui eu acho que é... não sei, mano. Não vou chutar, ia falar One Piece, mas não vou chutar. É Naruto, esse daqui com toda certeza. Não faço ideia, esse é de One... esse daqui é de Asas Flamejantes. Sei lá, deve ser da Fênix, de Cavaleiro dos Zodíacos, ó. Esse daqui é de Jujutsu, esse é de One Piece. Tem Tokyo Ghoul. Então tem tudo, galera. E antes de vocês virem no meu WhatsApp, encher o saco, falar, pedir addon, cara, o download tá aqui na descrição, beleza? Tá aqui na descrição, só olhar a descrição, tá? Vamos parar de enrolação, porque eu realmente não sei o que que é, eu não sei o que que é isso. Galera, eu só vou mostrar algumas coisas, tá? Eu não vou mostrar tudo, senão o vídeo vai ficar muito longo e eu não quero falar merda, galera. Tipo, realmente eu não quero falar merda, mano. Olha isso, mano, eu realmente não quero falar merda. Então eu vou estar mostrando algumas coisas pra vocês. Aqui eu separei primeiro o baú do Dragon Ball Z, então eu vou estar mostrando algumas coisas. Na real, eu vou mostrar por parte. Não, esse aqui é Super Saiyajin 1? 1? Não, esse é 1, tá? 1, 2, 3. Tá, esse daqui, na real, não, já errei a ordem. É esse, vamos pegar esses e Super Saiyajin 4, ó. Você pode ver, ó, tá mó bugada a versão, tipo, antes de eu virar, olha aqui. Já fica aqui na minha mão, mó bugadaço, né? Aqui eu virei aqui o Goku. Nossa, o som tá muito alto, deixa eu abaixar um pouco. Aqui é o Super Saiyajin 1, ó, já tô bem bugado, ó, Super Saiyajin 1. O da hora é o barulho, galera, o barulho tá muito top. Super Saiyajin 2, top. Deixa eu entrar no survival pra ver se eu vou. Deixa eu entrar no survival. Eu não sei, não, eu não vou. Super Saiyajin 3, eu não vou. Ó, o Super Saiyajin God. Tá, virei o Super Saiyajin God. Super Saiyajin Blue. Tá, peraí, eu virei o Rosé. Ah, é o Shift pra virar o Blue. Tá certo, virei o Blue. E aqui eu virei o Rosé. Top, top, virei o Rosé. Instinto superior incompleto. Tá, e o instinto superior incompleto. E o instinto superior incompleto. Tá, bem top, bem top. Galera, desse daqui, das transformações dos Saiyajins, qual é a transformação favorita de vocês? Eu quero que vocês comentem aí, se você tá assistindo até esse momento do vídeo, comentem aí qual o seu Super Saiyajin favorito. O meu Super Saiyajin favorito, mano, vou ser bem sincero, que é o Blue, mano. Eu gosto muito do Blue e também gosto do Super Saiyajin 2, mano. São os meus favoritos, então comenta aí qual o Super Saiyajin favorito de vocês, tropa. Tá, tô aqui, eu vou pegar... ó... tá, esse aqui eu vou deixar pra depois, tá? Tá, primeiro eu vou estar mostrando aqui o pecado da Gula, como vocês podem ver. Deixa eu tirar aqui o negócio do Goku. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês o pecado da gula, galera. Toma, pecado da gula. Deixa eu ver onde tá. Eu não lembro onde fica o pecado da gula, galera, tá? Não sei, realmente eu não sei onde fica. Tá, tô com o pecado da gula. Esse aqui é o pecado da ganância do Ban. Já tá ali, ó, como você pode ver. Bem bonitinho, bem top mesmo, certo? Esse aqui é o pecado da inveja da Diane, que fica na coxa. Cadê? Fica na coxa, é, tá ali. Esse aqui é o pecado da ira do Meliodas, já tá ali no bracinho, bem top. Esse é o pecado da preguiça, que fica no pé. Cadê? É, tá no pé. Esse daqui é o do Escanor do Orgulho, que fica nas costas. E o da Luxúria, que é o do Gother, que fica ali no peito. Tá, bem, bem easy, bem da hora, fácil de aprender. Tá, vamos pegar aqui algumas asas. Pega essa... pega essa e depois pega essa. Tá, essa é a asa level 1 do Fada. Essa é a asa level 2 da Fada. Essa é a asa level 3. Essa é a asa do Gloxinia. Ô, louco, eu vou. Não é plano, né? Essa é a asa do King, como você pode ver. Ó, mano, animaçãozinha top. E essa é a asa do Clã das Deusas, galera. Ó, mano, a animação é top demais, mano. A animação é bem top. Tá, agora eu vou estar mostrando pra vocês alguns modos.
Ah, ó, marca demônio nível 1, marca demônio nível 2, nível 3, eu coloco o modo assalto e os mandamentos, beleza? Essa aqui é a marca do demônio nível 1, galera, como você pode ver. Ô, louco, dá pra mesclar modo. Dá pra mesclar modo, que massa, não sabia, mano. E essa é a nível 2, top, top. Essa é a nível 3, essa é a nível assalto. Nossa, o assalto é brabo, né, mano? Olha, e essa daqui é de, com dois mandamentos absorvidos do Starossa, beleza? Então, beleza, já mostrei aqui. O que mais falta? Não, não falta mais nada dessa parte. Já mostrei... Ah, o baúzinho do Naruto, né? Mostrei só o meu baú. Só o primeiro baú, galera. É bastante. Vou estar mostrando aqui o baúzinho do Naruto, galera. É, o Sharingan, tá? Vou pegar e vou mostrar tudo na mesma sequência aqui. Tá, esse daqui é o Sharingan nível 1. É o barulho. Sharingan nível 2. Será o barulho. Nível 3. Esse daqui é o do Itachi, era do Sensei. É o barulho de novo. O do Kakashi, é, todos vão ter barulho. O do Madara. E o do Sasuke. É, Sasuke mais lindo, como sempre. Tá, mostrei todos os Sharingans, como você pode ver. Agora eu vou estar mostrando aqui. Ah, Kitsurigan, vou estar pegando os modos Senins. Os modos Senins, já pego em sequência o Rinnegan, o Jogan. E tá, beleza. Tá, esse aqui é o Kitsurigan, galera. Toma, ó o barulho. Modo Senin dos sapos. Modo Senin das cobras. Ah, o barulho do Itachi. Não, do Itachi, meu Deus, o barulho do Jiraiya. Tá, esse é o Orochimaru. Deixa eu ver se o Orochimaru tem barulho. Tem, ó. Ó, o das lesmas. Não tem. Esse daqui é o do Hashirama. Tá, o Rinnegan. Ó, Rinnegan. Não, o Rinnegan Supremo. Byakugan. Ah, ó, o Jogan. Certo, o Jogan. Vamos ver agora, esse daqui é o Karma do Boruto, certo? E esse é o Tenseigan. Beleza, fechou bonito, fechou lindo demais. Vamos estar mostrando aqui pra vocês os negócios da Kurama. Nossa, vocês podem ver que já dá essa bugada. E aproveitar e pegar os portais, galera. Então vamos lá, esse daqui é o MK1 da Kurama, certo? Nossa, lindo demais, mano. MK2 da Kurama. Nossa, laranjão, é lindo. MK do Rinkoudou. Nossa, do Rinkoudou tá muito lindo, galera. Ó, do Rinkoudou, mano. Gostei pra caramba, cara. Tá, o Shermagen, que eu deixei sendo sininho, que tá fazendo aqui. Tá, esse é o manto da Kurama. A animaçãozinha bem top. Esse é o manto da Kurama 2. Esse aqui é o modo Baryon, galera. Mano, o modo Baryon é muito lindo, galera. Nossa senhora. Tá, vou estar mostrando aqui pra vocês agora os portões que tem, beleza? Esse aqui é o nível 1, que é o portão de abertura, galera. Esse aqui é o nível 2, que é o da cura. Esse é o nível 3, que é o da vida. Esse é o nível 4, que é o da dor. Esse é o do limite. Esse daqui é o da visão. Esse daqui é o da maravilha. E esse é o da morte, galera. Como vocês podem ver, abri todos os portais aqui pra vocês. Cara, o baú do Naruto é o maior, né, mano? Eu vou estar mostrando o Susanoo. Os completos eu só vou mostrar. Vou mostrar os dois, não dá nada, não. Tá, Susanoo do Itachi level 1. Susanoo do Kakashi do Obito. Susanoo do Madara. O do Sasuke. Ó, o do Sasuke é diferente. E o do Shisui. Certo, e o do Shisui. Agora eu vou estar mostrando o do Madara. Do Madara forma 2, do Madara forma 3, do Madara forma 4, certo? Daqui é o do Madara forma 2. Louco. Forma 3 do Madara. E o completo do Madara, galera. Corretão. Esse aqui é o do Sasuke forma 2. Esse é o do Sasuke forma 3. Ô, louco, ó. Animaçãozinha top. E esse é o do Sasuke completo. Então demorou. Foi todos o Susanoo. Agora vamos lá. Agora é o do Naruto. Caraca, já acabou do Naruto. Eu nem sabia, galera. Tá, agora esse daqui é o das variedades, galera. Nossa, tem muita coisa, mano. Caraca, moleque. Meu Deus. Tá, esse daqui é o titã de ataque do Eren. É, não aconteceu nada. Tá meio bugado o titã de ataque do Eren. Aí, galera, descobrimos que o titã de ataque tá meio bugado. Esse daqui é o Gol, olho do Gol. Ó, esse daqui é a Kagune do... esqueci o nome. Da Hayato. Essa é a Kagune da Hayato 2. Tá, essa é do Kaneki. A do Kaneki é top, ó. Do Kaneki nível 2. Do Kaneki nível 3. E do Kaneki nível 4. Galera, essa é uma pergunta que eu quero falar pra vocês, meus inscritos. Vocês já assistiram... Caramba, no shift ela some. Caraca.
Vocês já assistiram Tokyo Ghoul, mano? Cara, eu amo Tokyo Ghoul do fundo do meu coração. Kanekyo Ghoul de um olho só, Ghoul raro. E eu quero saber se vocês já assistiram Tokyo Ghoul. Mano, eu amo do fundo do meu coração Tokyo Ghoul. Eu acho muito da hora, tipo, muito, muito, muito louco mesmo. E se vocês que já assistiram Tokyo Ghoul, além de comentar, dão uma nota pro anime Tokyo Ghoul. Eu dou nota 7, vai. Dou nota 7 pro Tokyo Ghoul, porque eu amei muito a primeira e a segunda temporada. Porém, depois da segunda temporada ficou bem ruinzinho. Mas qual nota vocês dão aí pro Tokyo Ghoul, galera? Agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês outras coisas, ó. Tem as chamas nível 1, chamas nível 2, nível 3, forma fênix. É, isso daqui eu acho que era Jujutsu, galera. Então vamos lá, não sei, se eu estiver falando merda, desculpa. Isso daqui é as chamas nível 1, que eu não sei de que anime é. Esse é as chamas nível 2, chamas negras nível 3. Se vocês souberem o anime, comenta aí. Isso daqui é a forma fênix. Não faço ideia do que seja. Forma fênix nível 2 e forma fênix nível 3 não é do... É, não sei o anime que é, galera. Desculpa, mas eu não sei. Tá, esse é a Gear 1. Caraca, mano. É a Gear 2. Não sei de que anime é. Gomu Gomu. Ah, eu tô falando merda, mano. Caraca, moleque. Isso daqui é de One Piece, velho. Poxa, velho. Eu tô falando merda aqui, mano. Caramba, velho. Meu Deus. Cara, tem umas coisas aqui que eu queria mostrar. E essas asas flamejantes, galera. Toma aqui, asa flamejante. Mano, eu esqueci de mostrar, mas essa é a asa flamejante. Top. Galera, agora eu vou estar mostrando aqui pra vocês os spawns. Ah, tem umas roupinhas top que eu esqueci, galera. Tem a roupinha do Goku Black, ó lá. Tá bem bugada, mano. Ah, Adam, pá. Nossa. Ah. Ó, o louco, que roupa é essa? Ó, a roupa do Barba Branca. Caraca, a gente tem que tirar. Tá, do Barba Branca já foi, então. Certo? Vamos usar a do Goku Black. O louco do Goku Black é bonita. Em HD, top, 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 top demais. Vamos mostrar a da Akatsuki. Vamos mostrar desse jeitinho. A da Akatsuki tá... É, não curti tanto não. Tá bonita, mas tampou todo o rosto. Não curti essa de tampar todo o rosto da Akatsuki. Tá, essa daqui é de quem? Essa é do... Ah, tá, pode crer. Essa daqui é de... É, peraí, essa daqui também é de One Piece, galera. Pode crer que essa também é de One Piece. Tá, agora eu vou estar colocando o chapéuzinho do Luffy. Mukei de Luffy. Caraca, muito top, galera. Muito top mesmo. Deixa eu dar uma barra clear em mim. E vou estar mostrando aqui os spawn, galera. Nossa, spawn tem muito spawn, galera. Tem muito spawn, tem muito spawn. Aqui tem o bagulho do Son Goku, mas eu não vou mostrar não, que é o modo dele. Tem muito spawn, galera. Muito spawn. Vamos começar mostrando todos. Tá, o Devastador não é da Ada, do Minecraft Education. Então já pega aqui. Tá, galera. Esse daqui é o Meliodas. Esse daqui é o King. Esse daqui é o Otsutsuki. Caramba, esse daqui é o Son Goku. É a Diane. É o Galter. Qual é esse? Ah, esse é o Mal. Esse daqui é um Gol. E esse daqui é a Merlin, galera. Pode crer. Agora vamos estar mostrando aqui os outros. Vamos estar mostrando aqui. É, eu não tenho todas as biju, né? Esse daqui é quem? É a Kurama. Kurama tá parecendo um cachorro, mano. A Kurama tá parecendo um cachorro, galera. Meu Deus. Vamos ver se tem 9 caudas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acho que tem 8. Tem 8 caudas a Kurama, galera. Meu Deus, tem. Ó, 1, 2, 3, 4, 5. Pera aí. Caraca, eu não sei, não tô conseguindo contar. Tá, é a Kurama cachorro, galera. Tá, esse daqui é o Ban. Ah, o Itachi. Ó, oh, Starossa. Escanor. Tá, esse daqui é a Lesminha. Tá, ah, Elizabeth. Tá, é a Cobra. E esse daqui é o... Não faço ideia, é um vendedor. Então é isso aí, é o vendedor, galera. Oh, uau, Marabras. Agora vamos aqui. Tá, esse daqui é quem? Ah, merda, de novo? Ah, ó o Tobirama. Ó o sapão! Ó o sapão, galera. Nossa, o sapão tá lindo, mano. Ó o sapão tá lindo, velho. Tá, outro Gol de um olho só. Aquele é o Ryuga, que é o Neji. Esse daqui é o Galter de novo. Esse é o Mal. Esse é outro Mal. Esse é outro Mal. E essa é a Diane. Tá, eu tô vendo então. Ou peguei de volta os spawns. É... Tá duplicado. Tá, Son Goku. Os spawns tá duplicado. Otsutsuki. King, tá, Meliodas. É, os spawns tá multiplicado, galera. Mas é essa a arma dos animes, mano. E quem quiser baixar, o download tá aqui na descrição, galerinha. Mas, galerinha, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Se vocês assistiram até agora, mano, comentem batata só pra mim saber quem tá assistindo até o final, mano, que me ajuda demais na retenção do canal. E, galera, mano, se você não for inscrito, se inscreve-se no canal pra ajudar o trabalho. Sério, agora é mais de 1 da manhã, tô gravando aqui, vou editar e postar ainda hoje, mano. E acordo 7 da manhã pra ir trabalhar. Vocês estão vendo a correria que eu faço pro canal. Compartilha
pra geral, falta 30 pra bater 10 mil inscritos, galera. Então vamos lá, todo mundo sabe que 10 mil era a meta, era o sonho, mano. E é isso, galerinha. Quem quiser falar comigo, meu WhatsApp, minhas redes sociais aparecendo aí na tela. Entra no nosso grupo do Discord que tá na descrição. Muito obrigado a todos. Valeu, falou e tchau. Fui, galerinha. Até a próxima.